Buenas tardes, gente. Trazendo aqui mais uma vez um vídeo liberando todos os diagramas do bastião da fundição, gente. Vamos ver aqui na minha mesa, né? Gente, para você liberar o bastião da fundição, você vem em projetos. Em projeto, vai ter um projeto dessa cor laranjada aqui, ó. É a cor mais laranja, mais forte. Eu fiz ele agorinha do bastião. Esse aqui é o projeto que foi liberado para mim do Iniciativa Futura. Depois desse projeto, vai ter outro projeto só de doação de peça, do RK, do Golan Gear, entre outras peças, gente. Vai ser bem simples de fazer, gente. Porém, vocês vão ter que ter componente IE. Não se esquece, gente, tem que fazer as raids com mais personagens que você tiver, né? Pra ser muito melhor pra você. Assim, quando você passar a primeira raid, gente, vai abrir este projeto pra você. Porque o do Bastião já terminei. Iniciativa Futura. Olha lá, tá faltando só a mochila pra mim de Iniciativa Futura. Que é o carregador de rádio. Essa aqui é a mochilazinha de Iniciativa Futura. Eu terminei a do Bastião, quase nesse instante agora. Não foi difícil, gente. É muito simples o projeto. Aí, quando eu liberar esse projeto, quando eu terminar esse projeto de Iniciativa Futura, vai vir outro projeto. A segunda etapa do projeto, desse projeto aqui, é a mais fácil, porque para doar RK, Alps, essas coisas de materiais, só doar máscara, joelheira, colete, luva, entre outras peças, gente. Também vai colete, mochila, vai dropar, vai você vai ter que doar. Agora só, desculpa, gente, que eu tô gaguejando, que eu tô tentando falar rápido. E já já vou ter que sair. Beleza, gente? Fez esse projeto, concluiu ele, vai vir outro projeto só de doação de peça. Seja uma peça de cada, porém, de todas as marcas. Joelheira do RK pra mim veio, quer dizer, máscara do RK pra mim veio agora, pela última peça, fui lá e coloquei e transformei o bastião da fundição em todos os diagramas do jogo. Pra você ver aqui. Qualquer dúvida, gente, pode perguntar aí embaixo nos comentários, tá aqui. A máscara do bastião. Colete do bastião. Coletezinho. Coldre do bastião. Aqui embaixo. Coldre do bastião, da fundição também. Joelheira do bastião, na raid é muito utilizado a build do bastião, né? Muito utilizável mesmo, aqui, joelheira do bastião. Temos aqui a luva do bastião da fundição. Cadê a luva? Luva aqui do bastião da fundição. Beleza, galerinha? Tem vários componentes. Tem seis componentes para criar ali, mas não vou criar agora, não vou gastar agora, vou juntar o máximo que eu posso. E a mochila do bastião. São dois projetos, gente. Primeiro projeto, doações de peça do bastião. Todas as peças você vai ter que doar. Abrir esse projeto laranjinha. Assim quando você terminar a raid, para quem não sabe, né, gente? Para quem já sabe, show de bola. Então, abre aqui o projeto da raid, projeto, né? Que vai, quando você terminar a raid, automaticamente ele vai abrir. São dois projetos principais: aquisição, iniciativa futura. E tem a aquisição do bastião da fundição, gente, também. Beleza, gente? Eu até soltei no vídeo passado também que eu tava com o projeto quase terminando, né? Do bastião da fundição. Vai ser bem simples o projeto, gente, para criar. Terminou o projeto, automaticamente você ganha todos os diagramas do bastião da fundição. Para quem não sabe, feito eu falei. É uma boa ajuda para quem não sabe como desbloquear as peças, os diagramas do bastião da fundição, né, gente? Como desbloquear, que é muito fácil. Porém, você tem que pegar todas as peças, faz a doação de todas as peças. O ruim é você pegar uma peça topada e querer doar aqui. Você não vai querer doar uma peça topada do bastião, né? Quando você pega uma boa. Então, fiz raid com dois personagens, fui lá, catei as peças que queria. Fui lá, fiz a doação. Abri o outro projeto, que é o mais simples. Depois desse projeto de doação, que é o mais chato, abri um projeto que é o mais simples que tem. Você só faz doar joelheira de várias peças. Tanto joelheira, máscara,
coldre, luva, entre outras peças, você vai lá fazer doação, acabou o projeto, automaticamente você ganha. Beleza, gente? Show de bola, então. Vim aqui trazer para vocês. Show de bola. Agora vou terminar iniciativa futura. Tô gaguejando pra caramba, gente. Eu mesmo sou gago, gente. Eu não vou mentir. Sou bastante gago. Também, tipo, nervoso, assim, de falar as coisas logo, né? Quando tem alguma coisa boa, vou logo e solto pra vocês acompanhar, beleza? Sei que não é muita pessoa que me segue, mas não adianta ter muita quantidade e não ter, tipo assim, de qualidade de atendimento pro inscrito que vem, pergunta, a gente responde. O importante é trazendo pra vocês, então. Deus quiser, eu estarei fazendo um raid com os inscritos. Eu fiz uma ontem de noite. É uma raid com dois inscritos lá, eles conseguiram pegar a arma, né? A Voraz. A Voraz, show de bola, né, gente? Então, eu até gravei ontem a raidzinha de outro final, que é o boss final ontem da raid, para depois vir aqui tentar colocar no canal para ver se dá tudo certo. Os inscritos ontem foi muito da hora, dei muita risada ontem. Então, gente, por hoje é só, é nóis. Beleza, se Deus quiser, gente. Até o próximo vídeo, gente. Um abraço a todos.